Olá pessoal, Rafael aqui, e eu só quero avisar para vocês que o Anthem, que é um livro muito bom, curtinho, rapidinho, mas é da Ayn Rand, um livro muito, muito bom. É uma novela distópica, eu já falei sobre ele. Ele agora está traduzido sob o nome de Cântico. Sob ou sobre? Alguém me corrija nos comentários, mas sob o nome de Cântico está disponível. O link para ele está lá na descrição do vídeo para você comprar. É muito bom, eu recomendo a leitura. E agora está em português, fácil de comprar, fácil de acessar. Leiam, se eu já não falei isso umas 10 vezes no vídeo.